Munição de espada precisa. Eu só tô de pista, mano. Tem mais aqui. Meu. Meu Deus do céu, mano. Que é isso aqui na minha tela? Mano, isso aqui dá pra nós cair no bagulho. Pode crer. Você vai dar cover? Não, mano. Eu vou aí, mano. Dá cover, mano. Tá, mano. Pode deixar, então. Nossa, é os rei do drop aqui. Aqui na direita é os rei. Vamos, meu bruxo. Passou. Porra. Nossa. Principal. Tá um tiro, Garcia, contigo. Ah, é muito cara que entrou aí, você não tá entendendo. Não quero dar nada aqui. Ganha kill. Ah, tá, me dá desse cara então, meu. Me dropa duas. Não flechou. Dropei. Quebrada. Pega a plate aqui. Me dá munição. Dá plate. Dropei. Não, munição de espada precisa. Eu só tô de pista, mano. Tem mais aqui. Meu. Meu. Meu Deus do céu, mano. Que é isso aqui na minha tela? Ó, camarada, fomos aqui, ó. Pega aí. Tem mais chegando. Tem uma faca aqui. Tô me gelando. Ué? Tem um bem no quarto. Não. Nossa, baixo ou cima? Aqui comigo! Pega os pés, pega! Ah, calma que eu tô despaço, deixa entrar não. Tô voltando pra me curar, Boa. Essa granadinha me ajudou pra caralho dar track no cara. Vou pegar a munição aqui. Pera aí. A gente vai perder tempo isso aqui, mano. Se eles aí então. Tava nem vivo, mano. Pode tentar dar no rapel, não tem não? Bora. Eu deixei meu stopping power, né? Deixei. Você não pegou? Não. Eu ainda não roubei. Nossa, mano. Eu peguei um Dead Silence. Eu peguei um Dead Silence no chão, pô. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo. Não tá top. Eu vou parar aqui. Que isso? Como, velho?
cara falou que acha que é hack, beleza? Cara, eu acho que é hacker, mano. Ele eu falou? Acho que é hacker, mano. Pode crer, mano, pode crer. Esse aqui tá big, viu? Tem, pegou no dos. De caixa, foi de caixa. Olha aqui, cara. Você é bobo, mano? Stun, stun na minha missão. RPB pra reabastecer. Costa, costa. Levante? Não. Faltando um aqui no posto. Matou aqui alguém? Não, eu matei o do posto lá, tá ligado? Me viu, já tá? Tá mirando. Mano, não. Não adianta ficar em red glitch, pô. Que isso, mano. Ah, não. Vai skin do palhaço. Beleza? Mano, olha que assalto que tá acontecendo aqui, mano. Meti o 360, pirulinha. Pode ou não tá podendo? Tá, cara. Tá, mano. Beleza? Ô, eu vendo que os caras estavam aqui perto da delega. Tô à direita, tô à direita. Aqui. Não, 3. 4, eu sou burro. Isso não, agora. Peraí, peraí. Consegue sair, hein? Magic Factor, mano. Não, não consigo. Não te ajuda, não. Você vai ter que me escutar, fodeu. Era dois times, tinha um de Ghost. Nossa, acho que eu fiz merda, mano. Puta, fiz merda, mano. Eu acho que ele vai cair em cima do bagulho. Vai? Vou tirar. Não. Tem algo? É full lenda, mano, sem resenha. Cara, pegou? Pegou, provavelmente. Era aqui no prédio? Tá na minha frente já. Vai te fuder, mano. Eu tô brabo, mano. Tá atrás do ônibus agora, não consigo ver. Meu Deus, você não morreu por isso aqui, né? Morri, cara. Só que eu dei muito azar. Tá na casa azul, né? Tava aqui. Passando. Tá dando nada. Na casa onde tu marcou. Tirou das costas. Em cima? Aham. Estunou? Em cima? Aham. Em cima. Estunou. Só vai. Valeu, Nanu! Tamo junto! Amigo, né? Quarentinha, pode ou não? Nossa, acho que não vai dar, mano. Se passa nem aqui, você deixar dar. Eu sei. Só 28. Tem que matar tudo, basicamente. Se tivesse com uns 33. Nossa, mano. O cara meteu ali essa, mano. Cara aqui, tem cara aqui. Ficou meio pra entrar, dois andares aqui, ó. Vem. Derrubei de novo. Derrubei. Não trouxe nada. Tá. Passa na loja. Tá, gente.
Onde? Aeroporto. Caralho, eu tô louco, mano. Do lado aqui, não, Downed. Dentro? Ah, quer fazer? Faz aí, vai, seu show. Aqui, tinha cara aqui nessa casa. Aqui? Tem uma coisa. Tem. Banguei. Tô safe. Vai. Clica em mim. Bota quantos aí? Quatro. Aqui embaixo, né? Aqui embaixo, Jan 7. Bom, vamos matar esse cara. Calma, deixa eu ir no refrag. Onde ele tá? Onde ele tá? Eu não sei embaixo, ir, mano. Embaixo, mano. Abriu porta. Eu. Me virou da direita, daqui, mano. Tá, você é em cima, mano. Acho que a gente desceu muito, hein? Por que subir? Virada. Mano, se tu quiser matar, pode matar. Eu nem sei matar isso, mano. Pode matar esse vídeo. Eu não tenho como. Eu nem sei como que faz. Como que ele tá ali? Ele vai, acho que veio da montanha, mano. Ele tá, tipo, tudo em cima, tá ligado? Ah, não, achou? Não, mas não sobe. Ah, mano, esse cara vai... Meu Deus, mano. Tem mais pra direita. Ele tá saindo, mano. Da caixa? Vai, ele já voltou. Tem aqui atrás, ó. Olha atrás, meu ping. Olha o cara aqui de cima zaralhando, mano. Que é isso aí, meu camaradinho? Ah, tem uma escada aqui, mano. Tem um comigo aqui, ó, Garcia. Eu já marquei. Ele, é só ele, aham. Aqui, ó, mata ele logo. Nice. Nice, filho. Nice! Paredinha, Leo. Paredinha, mano. E eu morri. Isso. Beleza, mano? E aí, como é que tá? Beleza, camarada? Beleza, mano? Já sabem que sou eu, Nano. O play mais solda do ano. No lobby BR sempre amassando. E no gringão tô voando. Batendo recorde, sim.